Olha só, galera, eu trouxe uma raçãozinha aqui para as ovelhas, ó. Olha como elas vêm, ó. Olha o jubileu onde vem lá atrás, cara. Vem, jubileu! O jubileu vem lá atrás com a marranzinha. Aí, galera, tá bem seco. Então eu trouxe aqui um milho. Um milhozinho inteiro. Infelizmente eu vou ter que jogar em cima da pedra. Eu sei que não é bom, né? Por causa da verme e outras doenças que pode tá cometendo aí. Mas não tem jeito, a gente tá sem coxo. E trouxe um capim também que vai ser quase que exclusivo pro jubileu. Ó o jubileu lá. Vocês lembram, né, galera, de jubileu? Infelizmente a Lulu não resistiu àquela época de frio, né? O mês de junho aí foi bem frio. Aí a Lulu não aguentou, mas o jubileu ficou por aqui. Agora eu acho que ele tá dando um tipo de sarna, galera. Toda ovelha dessa cor aqui, elas dão sarna aqui. Então eu acredito que eu vou ter que retirar ele daqui. Não vai poder ficar aqui, né? Aí tá coçando pra caramba. Vamos lá, vamos jogar ali o milho. E o capim, que vai ser praticamente exclusivo aí pro nosso amigo jubileu. Vamos ali pra pedra. Vê? Aí, galera, a gente tá tendo que jogar aqui, ó. Em breve a gente vai estar fazendo o coxo. Que aqui gera muita verme. Vai comer, jubileu? Rapaz, eu achei que o jubileu nem comia milho. E ele tá comendo ali na sacola. Vou tirar daqui, senão as outras vão virar. Vem cá, jubileu. Jubileu? Comendo milho bem, hein? Vai, jubileu. Capinzinho aí pra tu. Não quer não, tem? Eu não tenho leite não. Joguei o capim aí, galera, em cima da pedra. E elas preferem o milho. Até o jubileu ali, ó. Tá preferindo o milho. Não gostou, não. Sai. Vá comer, vá. Olha lá, a ovelha branca foi mais esperta. Quando chega nessa época aqui, galera, quem tem pouca terra, o certo a se fazer é tirar a criação, né? Antes que comece a secar. Começou a estiagem, aí você já vai lá e tira a criação. É isso que a gente tá fazendo aqui. Eu já tirei o carneiro, o grande. Agora vamos tirar mais duas marranzinhas ali. Era para tirar essa ovelha aqui, ó, também, essa branca. Mas ela tá com o pescoço com a sarna. E aí a gente vai tratar primeiro para tirar depois.
para diminuir o máximo possível, né? Porque assim a gente pode colocar uma comida, colocar uma ração melhor para elas, e aí vai ser melhor. E é isso aí, galera. Tem um plástico ali, ó, meu pai colocou para colocar alguma coisa em cima, ficou por ali mesmo, estragando. Depois a gente cata. Ali tem a palma. Ah, o meu pai nunca ligou de fazer um curso aqui, cara. Nunca vi um negócio desse. Sempre jogando as coisas no chão. Acho que é por isso que a criação adoece tanto. Mas nós vamos fazer um coxo assim aí. Estamos num projeto aí para furar um poço. E aí essa parte aqui onde tem esse capim pangolão, a gente tá querendo irrigar. Se o poço der bom mesmo, a gente tá querendo irrigar. Eu acredito que pode ser que dê certo, né? Olha, Jubileu, como tá ali no capim, galera. Aí sim, viu, Jubileu? Agora a marranzinha encostou ali também. Muito difícil achar esse capim verde esse tempo, viu? Foi muita sorte achar ali na beira da estrada. Aproveita, Jubileu. Bom, galera, é isso aí. Se gostaram do vídeo, deixa o like aí, se inscreve no canal e acompanha aí a nossa batalha aqui. Valeu, tamo junto e até o próximo vídeo.